Já vou sair na Globo. Passou pra ele. Legal, obrigado aí pela presença. Isso aí, comportamento nota 1000, hein? Valeu. Sempre pegou demais com essa maneira. Acho que foi essa voz toda tratada, esse programa mais aí. Desculpa você já tá prestando. Pela de tudo, mas não tá sendo escovando mais de tudo. Fique mais. Fique! Eu então vou fazer uma coisa aqui. Eu vou tocar aqui o sozinho, mas o salário está... Eita, professor, você tudo, né? Sempre pegou demais com essa maneira. Acho que foi essa voz toda tratada, esse programa mais aí. Desculpa você já tá prestando. Pela de tudo, mas não tá sendo escovando mais de tudo. Fique mais. Fique! Eu então vou fazer uma coisa aqui. Eu vou tocar aqui o sozinho, mas o salário está... Aí, olha o assessor. E aí, Romão? Você sabe que hoje é dia de São Pedro, Romão? Até meia-noite. Até meia-noite, aí. Gilmar, meu amigo, é um dos colaboradores aqui deste evento maravilhoso, bonito. Isso aí, ele, a maioria aí, todo mundo aqui é voluntário, é os comerciantes, os amigos, e essa festa, essa beleza. Olha, dá uma olhada aí na beleza. Olha que coisa. Muito carinho e amor. Isso daí é de acordo com a colaboração dos moradores e dos comerciantes. Você quer? Ó. Dinheiro,
Esse é o Arraial do Quintela, divisão da Magalhães. Cadê o amigo Vilela? Cadê o amigo Vilela? Cadê o Vilela? Vai mandar um vídeo na câmera. Isso aqui é meu amigo Manhães, aqui, comerciante aqui do local. É um dos colaboradores para que esse evento possa se realizar. Ele, meus amigos, moradores, eu faço parte da organização, me sinto honrado. Obrigado aí pela força, hoje é dia do sorteio.
É um dos colaboradores, é o homem que colabora na iluminação aqui do evento. Meu amigo Celinho, obrigado, Celinho. Obrigado. Celinho, ó, todo mundo aí colaborando. Só pode ir. E batata agora. Lá, eu ganhei R$4. Eu ganhei, porra!
Aqui no Potela, com o Mano, isso aí, ó. Isso aí, ó, toda Record, prestigiando aí. Valeu. A toda Record. Eita, porradão! Vamos embora assim! Quero ver você correndo pra mim. Eu quero ver você não vai me dar